Okay. Nossa, o cara tá numa perdida nervosa. Entrei. Que louco, eu nasci atrás dos caras. Nunca vi essa opção. Também não. Caralho. O cara não tá com o negócio de reviver, velho. Fudeu. Tá cheio de cara, os caras tá com 200 vidas. Aqui tá com 100 só. Ah, mano, os caras por trás. Não, acho que aqui não dá. É. Eu fui ativar o negócio da visão, velho. Os caras. Tudo lá na linha do trem. Puta, que mentira, velho. Cara, tô dando aquele negocinho ali, tá ligado? Só tô morrendo pra caralho. Sai daí, velho. Foi review o cara ali.
Vou cortar a máquina de vida. Eu tô comprando heavy ammo. Acho que essa munição nem é pra mim. Ah, foi os caras cagam, velho. Fico com a vida no zero. Tem de cara no trem aí, ó. Quanto dura o lança-chamas? Ah, dura pra caralho. Tinha os caras no trem. Tô aqui, mas eu fiz merda de ter tacado. Eu não tinha. Passei um monte aí. Aí me tacaram o bagulho aqui. Fui eu. Nossa, tem muito ali, velho. O problema é que o time não revive, ó. Vai. Só eu que tô revivendo até hoje. Me reviveram uma, duas vezes só. Até agora. Não fui eu agora. Então, é antes disso. Cara, tudo aqui, hein. Caralho, tem muito cara lá dentro. Nossa, não perdeu, olha lá. Por um. Aham.